Olá pessoal, estamos aqui na cidade de Águas de São Pedro. Estamos parados em um posto de combustível. Nós vamos abastecer o carro e seguir viagem lá para o interior do estado de São Paulo. Aqui estão os caminhões que estão abastecendo. Em seguida vou colocar o nosso carro para também ser abastecido. E aqui nessa cidade, quando eu tiver uma outra oportunidade, eu quero fazer um vídeo nessa direção aqui onde eu estou apontando a câmera, que ali tem uma escola chamada SENAC, Serviço Nacional do Comércio, onde eu tive o privilégio de me formar e também trabalhar. E a vida segue e a gente está hoje, graças a Deus, aposentado. Mas não que eu me aposentei por ali, me aposentei no serviço público o ano passado. Essa região que vocês estão vendo aqui é a entrada da cidade de Águas de São Pedro. Ali tem uma placa onde está marcado bem-vindos a Águas de São Pedro. Isso aqui que eu estou mostrando há muitos anos atrás não existia, tá? Hoje nós temos essa bonita entrada da cidade que logicamente não existia. Esse comércio também não tinha. E a cidade vai crescendo, né? E acabou que ela chegou na rodovia. Essa rodovia aqui, ela vem de Campinas, passa na cidade de Piracicaba, ao lado da cidade, a cidade americana, Santa Bárbara, e vem para cá. Daqui ela vai lá para o interior do estado de São Paulo, mais para o interior. Continuando, ela passa lá em Santa Maria da Serra, sentido Torrinha. Ok, pessoal? Então vocês vão nos seguindo aí na nossa viagem. Olá, pessoal! Estamos chegando aqui em São Pedro. São Pedro. Olha para vocês verem. Que maravilha, gente. Lindo aqui esse lugar. Aqui à esquerda, gente, se a Madalena conseguir pegar, tem a academia da minha filha. Só que ela fica naquela curva ali, ó. Tem moto, né? Ela fica naquela curva ali, ó. Olha lá, F Sport, dá pra você ver bem? Consegue pegar? Aqui, ó, não estão mostrando. É. F Sports, aquela academia é da minha filha e do meu genro. E aqui foi onde eu morei por muitos anos, gente. Cidadezinha aqui, quando eu morava aqui, não existia essa entrada que vocês estão vendo. Existia sim um asfalto que adentrava a cidade. Porém, esses prédios, essas construções não tinham. Eu morava aqui à esquerda, numa praça. Uma praça não, eu morava numa casa que era ao lado de uma praça chamada São Benedito, Igreja São Benedito. Essa é a entrada, a antiga entrada principal da cidade de São Pedro. Aqui é o que? Aqui é o cemitério. Cemitério? Direito é o cemitério. Ah, tá aparecendo mesmo. Essa parte que já tinha, que era uma região, como se denomina, a praça que eu morava estava aqui embaixo. Urbana. Essa cidade, para os que não sabem, ela pleiteou o título de capital do bordado, competindo com Ibitinga. E eu não sei se na época foi homologado, acho que a palavra certa deve ser essa, foi aceito pelo governo, porque começou uma discussão entre São Pedro e Ibitinga. E eu acho que São Pedro acabou ganhando, porque parece que Ibitinga não estava registrado, ou Ibitinga depois foi lá e lutou porque já era antigo, alguma coisa assim. Mas aqui, o forte aqui são bordados. Ou era, né? Se eu falar assim, de repente
Aqui era uma funerária, ó. Pesqueiro dos Angicos, Feira do Produtor Rural e restaurantes, ali na placa. Agora onde nós estamos chegando, tem uma pracinha e tinha uma igreja chamada Igreja da Santa Cruz. Essa igreja foi demolida, pessoal. Ela começou a ter um problema sério na estrutura e ela foi demolida. E tem uma feirinha do produtor nesse lugar. Minha filha está ali, ó. Essa placa aqui, ó, Casa dos Ossos, é da minha filha. Madalena vai descer, vai continuar gravando, tá bom? Porque eu tenho que conversar com a minha filha que tá lá pra dentro. Vou pegar um café. Segura, dadinho! Dadinho, não é bom pegar... Fecha aí. É, eu consegui ir arrumar pra ver se eu com ela. Vamos. Você sabe fechar aí, Dadinho? Segura a trava. E não, se... É. Tem que apertar lá. Gente, quanta coisa nós temos aqui, muitas frutas, macarrão, olha aqui, mais frutas, verduras, e muita coisa aqui, pimenta, sucos, mel, ali doces e queijos, temperos, pamonha. Nossa, me deu até fome. Tem flores também, ovos, ali, ovos. Se ela não viu, ela falou que não, as florações. Acho que é, deve ter. Tem muita coisa aqui. É, manacá, isso aqui é manacá da serra. Aqui temos mais frutas. Queijos, olha aqui, ó. É, pode filmar. Aqui, ó. É o Pamil, melhor queijo da região. Muito bom. Nós temos aqui. Oi. Cheiro verde, milho, laranja. Gente, tem uma variedade de coisas. Bolo de pote, pães. Patrícia tá aqui, ó. Essa é a filha do Cícero. Pai, a gente tá perto do farol. Oi! Tudo bem? Tudo bem? Ali tá meu genro. Meu genro tava bocejando agora, está com sono, cansado, não sei. Esse é meu cunhado. Rogério. Olha nosso cantinho. É, aqui é a minha filha. Essa é a irmã daquela da academia. Aqui é o cantinho que ela trabalha. Por uma casa, senhorinha, aqui lá na frente, ó. Esse aqui é atrás de nós. Ah, tá atrás de nós. Entendi. Os produtos naturais que eles vendem, ó. Tá vendo? Uva passa, amêndoas, aveia em flocos, granola. Olha lá, Casa dos Ovos Delivery. Sal. Café em pó. Ai, que belezinha. E essa feirinha, ou melhor, esse local aqui não existia quando eu morava aqui na cidade, entendeu? Agora sim está existindo. E isso é muito bom, porque num dia que nem hoje, o pessoal vem pra cá e o que acontece? Eles gastam o dinheirinho com produtos saudáveis, entendeu? Então eu vou agora lá no carro, que eu deixei meu dinheiro lá, pegar a minha carteira lá, pessoal.
Oba! Obrigada, obrigada. Bom trabalho. Obrigada. Vamos chegar lá agora, pegar o suco. Gente, olha aqui. Tamanho desse pastel. Oi, amor. Agora agradecer a Deus, né? E provar. Olha ela aí. Olha aí. Olha aqui. Mostrar pra vocês. Então. Dadinho de mandioca. Dadinho é o apelido do meu irmão. E ali está vendendo ele. De mandioca. Vamos lá pegar o suco? Qualquer um pegar então. Qualquer um, então vamos lá. Ali na garrafa azul. Vamos lá ver o suco que tem. Oi. Mami. Olá. Bom dia. Eu quero de couve com abacaxi. Também. Dá mais. Eu vou agora ir mostrar para vocês e também ver uma novidade aqui, ó. Tem um músico que ele se apresenta aqui aos sábados. Ele não vinha, mas agora ele está vindo. Alegrar o ambiente, a música sempre alegra o ambiente, né? Aliás, a música tem as suas benfeitorias para nós, né? Olha lá. Gosta de coisa boa? Estamos aí, ó. Olha
Pois é, pessoal, é isso. E aí nós já comemos um belo de um pastel muito gostoso, tomamos um suco natural de couve com laranja. Estamos aqui ainda porque minha filha tem um comércio aqui, né? E estamos felizes porque temos encontrado algumas pessoas que a gente há muito tempo não via, o que faz muito bem pra gente, né? Ali está nosso carrinho, paradinho ali, só nos aguardando. Daqui a pouco vamos continuar a nossa viagem, que vai ser muito bom. É Deus nos abençoando e a gente usufruindo das bênçãos que Ele tem nos dado. Está lá o nosso carro. Daqui a pouco nós temos que continuar a viagem. Ok, pessoal? Vamos gravando e vamos mostrando para vocês. Bom, pessoal, nós estamos numa rua que no tempo que eu morava aqui não era dessa forma, tá? Essa rua, ela hoje está muito movimentada. Aqui é o centro? Mas o centro não era aqui. O centro era depois do riozinho lá embaixo, subindo, aí era o centro. Aí o pessoal começou a trabalhar lá para aquela Camargo Correia, fazendo as estradas ferro lá na região, acho que da Rússia, coisa nessa linha, e um cara foi pra lá e ganhou muito dinheiro. Aí ele comprou essa esquina aqui, onde eu vou mostrar, tem um posto de gasolina, eu acho que ainda tem posto de gasolina, deixa eu ver se tem. Não, não tem mais, aqui era um posto de gasolina à direita aí. E ele comprou a esquina daí pra baixo, pessoal, comprou e aí fez várias lojas. Então o começo praticamente foi ele que deu. Hoje nós estamos descendo numa rua que virou praticamente o centro da cidade. Então, onde era o centro, eu posso dizer agora que é centro velho. Aí, pessoal, dessa loja da Magazine Luiza aqui da direita, o cara comprou tudo daqui até lá embaixo, ó. E aí ele começou a construir. Então, o centro da cidade hoje praticamente é aqui. Ficou muito movimentado, ficou muito bom. Olha o posto. Não é esse posto? Ah, gente, é daqui, ó. Desculpa, o posto de gasolina continua aqui ainda. É desse pôr do sol pra baixo que ele comprou, ó. Aí se tornou daqui pra cima tudo. Essa casa do Tio, né? Não? Ele tá lá, tá lá. Daqui que era o centro? Lá em cima. Sapatões. Olha o dadinho aqui, gente. Com o irmãozinho dele na criação, ó. Dinossaurinho saindo do ovo. E olha o outro aqui, ó. O Pepecinho. Ó, o Pepecinho. Fala oi, bebezinho. E aqui, ó, a mamãe. Fala oi, mamãe. Olha o tamanho da mamãe e do bebezinho. É. Acho que é do seu tempo. Qualquer semelhança é mera coincidência. Peraí, peraí. Girafinha. O tolinho e a girafinha. E aí, pessoal, parei aqui para fazer um cafezinho. Meu irmão tá preparando ali os banquinhos para sentar. E eu vou preparar um cafezinho. Uma bagunça aqui na minha pia, gente. Olha tanto de coisa que tem aqui dentro. Parecendo mais um depósito do que uma casa. Mas fazer o que, né? A gente tem que ir socando tudo aqui pra não cair tudo. A água tá aqui no fogo. Aqui,
que eu vou fazer um cafezinho. Olha. Vai quebrar o banco. Que quebra? Quebra não. Você tá no outro? Hã? Você tá no outro, vai quebrar esse banquinho aí, ô. Quebra não, né? Paramos aqui à beira da rodovia e Madalena está coando um cafezinho mineiro, pozinho de Minas Gerais, purinho, purinho. Esse aqui é dos bons, né, nega? Esse aqui é dos bons. Meu cunhado tá aqui do lado, aguardando, ansioso por um café também, que ele gosta, assim como eu. Olha, tem a fumacinha subindo, gente. Junto com a fumaça sobe um cheirinho gostoso. Saímos tranquilos, estamos viajando tranquilos. Deus tem abençoado o nosso passeio, vai continuar abençoando. E eu ali, ó, eu ali, ó, no vrido, me filmando. E a Madalena já tá dando uma limpeza lá, ó. Agora vocês colocam aqui para nós, fazendo um favor, Madalena. Coloca na xícara. Essa xícara a Madalena comprou especial. Especial pra nós. Oh, coisa boa. Não vejo a hora de saborear, ó. Só tá parecendo café americano, nega. Café americano que é clarinho assim. Só que esse café aqui é gostoso demais, viu? É um... esse aqui é do novo lote? É o blend? É, esse aqui é do novo lote. É um café que foi torrado. Tem uma torra especial para ele. Que é um teste que o meu querido irmão Benício, que é o proprietário do cafezal lá em Minas, fez no torrador dele. Já foi aprovado. É desse jeito aqui mesmo. Não é escuro como eu bebi antes, não. Dá de faz tempo? Faz tempo. Então, Madalena, segura para eu fazendo um favor. Prova aí, cafezinho. Aí, ó. Servido? Então tá bom. Não quer pão? Muito bom, viu? E esse café aqui é uma torra especial que ele desenvolveu um estudo lá até ele chegar nesse momento aqui. Muito bom. Então, tá. Tá vendendo bem esse café, né? É. Vocês vão tomar muito café bom. E eu vou tomar todinho, né? Vai de todinho, Madalena? De todinho. Pois é, pessoal, estamos parados aqui. Madalena preparou um lanche para nós ali. E estamos aqui num posto de combustível na beira da rodovia. Tomando uma refeição. É por isso que é bom levar a casinha que a gente tem. Porque assim a gente para, se alimenta, fica bom demais. E estamos a uns 150, talvez, quilômetros da nossa querida cidade. Meu cunhado está ali falando com o irmão dele, mas o irmão dele no momento não se encontra. Não, ou melhor, quando a gente chegar na casa dele, não está lá. Mas não tem problema, a gente tem a casinha aqui, não chega. Chegou na casa da pessoa, a pessoa não está, a gente prepara ali, ó. E vai descansar, é, não é, Madalena? Olha lá. Minha cama tá aqui chamando já. Olha lá, a Madalena ali, ó. De boa. Vai, água de coco? Água de coco, mas fala a verdade, isso é água de coco, dona Madalena. Minha filha? Dona Madalena, isso é água de coco, dona Madalena. Isso é água de coco, é nada, Madalena, é nada. Aí, irmão. Você comprou gato por lebre. Comprou gato por lebre. Oi. Vou colocar no seu... Ah, você quer mostrar? Vai mostrar a marca também, não? Mas que carro você tem agora? Você comprou outra? A pessoa fala que aquele ali é água de coco, oh, meu Deus. Eu não sabe o que é água de coco, não. Que carro você tem ainda? Pois bem, aí estamos. Mais um pouquinho de tempo aqui. E daqui a pouquinho vamos fazer a briosa voltar a funcionar o motor, meu pessoal. E que Deus continue nos abençoando nessa viagem abençoadíssima. Falou, gente! Um abraço para todos vocês aí. Dá um tchau aí, Madalena. Olá, um abraço. Tchau e abraço. Ô, Cadinho, você tá na frente atrapalhando a gravação. Muito obrigado. Muito obrigado.